E pela primeira vez, depois de mais de 20 anos, o céu da Caatinga recebeu de volta a ararinha azul, considerada extinta da natureza. Neste sábado, foi realizada a soltura de 8 aves em Curaçá, na Bahia. As portas foram abertas e, aos poucos, a descoberta da liberdade. E pela primeira vez, a ararinha azul ganha confiança em um voo pelos céus da Caatinga. Em Curaçá, na Bahia, foram soltas do cativeiro 8 das aves famosas por seus tons azulados. A espécie, considerada extinta há mais de 2 décadas, volta ao seu habitat. Em 2012, nós iniciamos as pesquisas e os estudos justamente pensando em como reintroduzir as ararinhas azuis no Brasil. Isso foi feito por meio do PAN Ararinha Azul, é o nosso Plano de Ação Nacional de Proteção das Ararinhas Azuis. Em 2019, firmamos um acordo de cooperação técnica com a ACTP e isso viabilizou que as ararinhas fossem reintroduzidas no país e o nosso centro de reprodução das ararinhas é mantido justamente por meio dessa parceria. A soltura das primeiras ararinhas está sendo feita de forma branda. As portas do recinto ficam abertas para as aves saírem e voltarem quando quiserem. Tudo até se adequarem ao novo ambiente. Livres e seguras, as ararinhas azuis receberam colares transmissores para o monitoramento, além de anilhas e microchips. E o trabalho não vai parar. Em breve teremos mais solturas, teremos mais ararinhas na natureza.